bad for the complexion. I burn easily. Never tan. Como é que é, pessoal? E sejam muito bem-vindos hoje à sala de testes, mais uma vez, para analisar um jogo de cariz complicado. O que é que uma companhia faz quando acha que deve inovar? Não sabem a resposta? Eu também não sei. Mas sei que é o que é que se passou com este jogo. Sei que eles pensaram assim: bora criar perguntas às quais não vamos dar resposta. Foi exatamente o que aconteceu com Devil May Cry 4. Porra, que raio. Cá está. Estamos a ver a caixa. Pronto, é possível. Será que é possível ver o logo? É possível ver o logo. Muito bom, pessoal. Agora que já vos mostrei o logo, já posso falar o que é que diabo o jogo tem de bom ou de mau ou por aí fora. Bom, Devil May Cry é o quarto jogo da série Devil May Cry de ação que revolucionou os jogos de ação. Uma série com grande jogabilidade, histórias péssimas, personagens engraçadas e péssimos gráficos. Se calhar não péssimos, mas maus. Maus. Não são bons gráficos. De forma alguma. Não são. Não envelheceram mal, mas não são bons gráficos. No entanto, Devil May Cry 4 foi o primeiro a chegar à, na altura, nova geração, à PlayStation 3, Xbox 360 e posteriormente ao computador. E notou-se, especialmente nos gráficos, uma evolução brutal. Pela primeira vez, Devil May Cry tinha bons gráficos. Meu Deus, tipo, eu olho para isto. What the fuck? Parece a evolução de GTA San Andreas para GTA 4. Gráficos péssimos para gráficos bonitos, sim senhora. Gráficos bonitos. É exatamente isso que aconteceu, mas será que esta evolução foi boa em todos os aspectos? Efeitos e animações, corre tudo fluido, pessoal, sem problemas. Animações fantásticas, efeitos brutais, as espadas a rodarem, wow my god. Awesome. É tão over the top quanto os outros jogos, pelo menos o 1 e o 3. O 2, vamos tentar esquecer o 2. Não se devia chamar Devil May Cry. Mas mantém totalmente o espírito que foi estabelecido pelo Devil May Cry 1 e 3 e continua. Agora, quando eu falo em criar perguntas às quais eles não nos dão resposta, é qual é que foi o grande atrativo para Devil May Cry 4? Quem olhar para esta capa, olha para este boneco e pensa: quem diabo é este gajo? O que faz todo o sentido, porque este não é o nosso protagonista, isto não é o Dante. Eles pensaram assim: bom, vamos criar um protagonista novo, um damo que é semelhante aos outros, também com um cabelo branquinho, né? E com espadas gigantes que ninguém consegue usar de forma útil e eficaz. Vamos dar-lhe isso, vamos dar uma pistola que faz juggles e pronto, e temos jogo. E vamos pô-lo a dar pontapés na cara do Dante logo ao princípio, que é para o pessoal ficar: oh my god, what the fuck é este gajo? E foi exatamente isso que aconteceu. E então temos um novo protagonista, o Nero. A cena mais coisa do Nero é o facto que ele tem um Devilbringer, um braço demoníaco, que o pessoal olha e pensa: oh meu Deus, o que será aquilo? Mas pronto, foi isso mais ou menos o que aconteceu aos jogadores quando pela primeira vez viram o Nero, e de facto jogar com o Nero trouxe novidades à série. Este é um jogo que a Capcom tomou riscos com este jogo. Eles podiam ter mantido completamente a fórmula de Devil May Cry 3, reproduzindo-a simplesmente para Devil May Cry 4, mas não o fizeram. Quiseram criar algo verdadeiramente novo para a série, com este Devil May Cry 4, e olha, sabem que mais? Até foram bem sucedidos. O Nero joga de uma forma muito diferente do que o Dante. Para começar, os combos dele são mais longos, menos fortes, e existe também uma menor variedade de combos. A espada dele, a Red Queen, não sei se ele é fã da Alice nos Países das Maravilhas, mas eu sou e apanhei logo a referência à Rainha Vermelha. A Red Queen, que é a espada do Nero, tem um acelerador de mota no punho, que quando ele, portanto, dá assim ao punho, quando está a acelerar a mota, portanto, a espada fica em fogo e faz ataques diferentes, mais evoluídos, mais fortes, mais fixe. É basicamente isso o que acontece, e a base da jogabilidade é aprender a usar um timing para saber utilizar aquilo, porque vocês podem de facto ser uns pussies e carregar aquilo manualmente antes que os inimigos vos toquem, paradinhos, ou podem, enquanto estão a fazer combos, se vocês acelerarem o punho da mota quando acabam um ataque, ele carrega logo tudo automaticamente e portanto faz um combo devastador. E para quem consegue de facto apanhar aquele timing, quem dedicar tempo a apanhar o timing, consegue então extrair muito mais da jogabilidade. Quem não conseguir fazer isto, o Nero tem muitas limitações.
tem muito menos combos, combos são menos diversificados. Ele não é tão versátil quanto o Dante a lutar contra vários inimigos, não é? Ele tem sim a tal cena do braço, que faz uma série de coisas, como por exemplo agarrar um inimigo, puxar o inimigo para si próprio. Não é nada mais nada menos do que o precursor do sistema de batalha de DMC Devil May Cry. Aquela cena de puxar os inimigos e isso tudo já existiram no Devil May Cry 4, era apenas feito de maneira diferente. Isto também tem algumas inovações, na altura inovações, nas secções de plataformas. Portanto, ir daqui para ali com o braço e coisas assim do género. Basicamente lá está precursores dos sistemas de batalha de, Devil, de plataformas de DMC Devil May Cry. Isto é giro, pá, é muito giro. Cansa ao fim de algum bocado. Cansa bastante. O Nero não apanha armas novas ao longo do jogo todo. Apanha uma arma nova, calma, deixem-me retificar. Ele apanha uma arma nova. Apanha a espada do Virgil do Devil May Cry 3. Isto é um pequeno spoiler, mas pronto. Não é muito importante. Não venham cá com merdas. Nem com histórias da carochinha, nem com panfletos do professor Caramba, nem do professor Macalele. As histórias de Devil May Cry sempre foram shit e este não é uma exceção. A história é má. Portanto, quando eu vos digo que ele apanha a espada do Virgil, oh meu Deus, não é nada demais. Esta espada vale apenas permitir fazer Devil Trigger. Vocês nem sequer podem usá-la em batalha. O que é um desperdício completo, na minha opinião. E como eu disse, a história é muito má. Basicamente, o que é que se há para passar? O Nero faz parte de uma seta religiosa que gosta de, portanto, adorar o pai do Dante. Oh meu Deus, a Ordem da Espada. Oh meu Deus. E o que é que acontece? Um dia destes, apareceu lá um damo de casaco vermelho com uma espada gigante, mata o líder daquela gente toda, ou assim uma coisa. E o Nero, que anda sempre com o braço ao peito cheio de ceninhas para ninguém ver que ele tem um braço de demónio, chega, dá-lhe um pontapé na cara, o Dante levanta-se e ri-se na cara dele e depois vai-se embora. E oh meu Deus, demónios pela cidade inteira, o que é que está a passar? Bora descobrir. Pronto, a história é basicamente isso. Tem algumas reviravoltas mais ou menos interessantes, mas nada de muito devastador na história. É tudo bastante previsível. Mas o maior problema desta história está diretamente associada com a repetição do jogo. A história não é nada de especial. Há sempre aquele despique entre o Dante e o Nero. Aliás, as batalhas de boss mais difíceis são as batalhas contra o Dante. Mas o jogo faz uma coisa muito má. O jogo não se esquece que existe o Dante. Nem quer retirar protagonismo ao Dante, mesmo tendo uma personagem nova. Ou seja, mesmo tomando riscos, o jogo não esquece o legado de Dante. Portanto, o que é que ele decide fazer? O que é que a Capcom decidiu fazer à luz destas revelações? Olha, e que tal se a gente fizesse assim? Então, portanto, o Nero começa a jogar no ponto A. Os jogadores jogam com o Nero até ao ponto B. E depois, no ponto B, lutam contra o Dante. Depois pegam no Dante e vão do ponto B outra vez ao ponto A e acabam aqui o jogo. Derrotando, inclusive, os mesmos bosses. Eu não estou a gozar, estou a falar a sério. Vocês vão do ponto A ao ponto B com o Nero, depois do ponto B com o ponto A com o Dante. Lutam contra os mesmos bosses, os mesmos inimigos. É uma reciclagem de cenários de inimigos. Eu fiquei parvo quando vi isto. É sério, eu fiquei embasbacado. Como é que eles fizeram? É preguiçoso. Acima de tudo, é preguiçoso. Eu não vou negar, pessoal, o jogo é muito divertido. Mesmo muito divertido, o sistema de batalha funciona perfeitamente. Jogar com o Dante é mais divertido ainda do que jogar com o Nero. O sistema de estilos de Devil May Cry 3 volta para este jogo. E agora é possível mudar de estilo instantaneamente durante a batalha. É fantástico. Tem os 4 estilos originais do jogo, não tem nem o Trickster, nem o aquele de parar o tempo, nem o de jogar a dois jogadores. Esses dois estilos especiais não existem aqui, existem só os 4 básicos, Trickster, Royal Guard, Swordmaster e Gunslinger. Mas chega, não é preciso mais, esses chegam. E é tudo tão fluido uns com os outros. O Dante sim ganha porradões de armas, não se percebe porquê, os bosses são os mesmos. Até os inimigos são reciclados de jogos anteriores de Devil May Cry. Os Frosts de Devil May Cry 1 estão de volta. Os Blades de Devil May Cry 1 estão de volta. O único inimigo interessante deste jogo é uma espécie de um Blade, mas cheio de eletricidade, que se mexe rápido de um lado para o outro. É o único inimigo interessante neste jogo. Os outros ou é cenas Blades inspiradas, ou então há de ser
inimigos reciclados do Devil May Cry 1. Não percebo. Estou a falar a sério. Não percebo. Se quisessem fazer uma aparição das marionetas, assim, tipo, olha, bora meter aqui uma marioneta tipo em nod ao primeiro jogo. Eu percebia. Faz sentido. É engraçado. Mas não, eles apresentam os inimigos antigos como sendo novos. Até, eu até me lembro, as revistas na altura até os apresentaram como os Frost são novos inimigos. Não! Não! Olha aqui o meu Devil May Cry 1. Esse boneco já está aqui, meu. Não. Houve muito desleixo. Eles tentaram tomar riscos, tomaram riscos, mas desleixaram-se. Acabaram por se desleixar no final do jogo. Ou tiveram medo. E depois o pior disto tudo é que vocês não sabem quem é o Nero e no final do jogo também continuam sem saber quem é o Nero. O jogo não vos dá resposta a nada do que se passa no jogo. Esta história é introduzida com um ponto misterioso que é quem é este gajo? E no final de tudo, quem é este gajo? LOL. Todas as outras personagens no jogo que são incrivelmente desinteressantes, tirando as gajas, a Lady e a Trish do Devil May Cry 3 e 1 respectivamente, elas voltam para este jogo. Oh meu Deus, é tal do... pronto, é a única coisa de interessante. Tudo o resto, não há menor interesse. O boss final, um desapontamento completo. É um bocadinho difícil, mas é, pá, é desinteressante acima de tudo. É só desinteressante. Não há nada que me faça, oh meu Deus, awesome. Tipo, não, não. Os bosses no seu geral, eles até são interessantes, até são engraçados. Aquele sapo que mete escuro, aquela coisa estranha na floresta. O Belial, que é o primeiro boss, é um gajo de fogo. Para ser sincero, o Belial, até esse, parece um rip-off de um boss do Devil May Cry 2. Do 2, que é o pior jogo da série. Mas pronto, I digress. Já me estou a esticar. Mas a banda sonora do jogo mantém o mesmo espírito, estilo e vocais do Devil May Cry 3. Não é má, de forma alguma, mas não é tão memorável. Não, eu não me lembro de pedaço nenhum da OST deste jogo. Sou capaz agora de cantarolar as músicas do Devil May Cry 3 e do Devil May Cry 1, até algumas do DMC, mas deste não sou capaz. Nem deste, nem do 2, porque o 2 então é para esquecer. Mas pronto. É isto, pessoal. Gostam do Devil May Cry? Joga andava Devil May Cry 4. Arranja. Este custou o mesmo que um pacote de batatas fritas na já defunta New Game. Custou-me 3,99€ na New Game. Fiquei maravilhado. E mesmo espantado. Epá, foi dinheiro bem gasto? Foi. Vale 5€. Vale. Vale 10€. Também vale. Mas para ser sincero, para quem é mesmo fã de Devil May Cry, eu esperava mais. Esperava mais. Pá, esta cena de... o ponto A, o ponto B, ponto B, o ponto A. Epá, eu fiquei parvo. Como é que eles foram? Também tem Bloody Palace, é verdade. Mas não dá a pica que dava nos outros jogos. Para ser sincero, não dá. Não dá. É isto, pessoal. Devil May Cry 4, excelente jogo de ação. Tem que se calhar de se forçar um bocadinho. Não joguem pela história, mas também nunca devem ter jogado Devil May Cry pela história. Joguem sim pela jogabilidade, pelos bons momentos de ação elétrica que o jogo tem, e pelos gráficos, que ainda hoje são gráficos bonitos. Ainda hoje são gráficos bonitos. Tal como Resident Evil 5 ainda tem gráficos bonitos, este também tem gráficos bonitos hoje em dia. E é isto, pessoal. Hoje na sala de teste analisámos Devil May Cry 4 para PS3. Eu sou o Lado Maluxio, obrigado por verem, até à próxima e cheers!